Eu não conheço muito do Cerrado, é a segunda vez que eu viajo pro Cerrado. O Cerrado todo, muito bonito, assim, a gente olhar nesse tempo seco aqui, esse verde aparecendo, a água limpa, diversão com o pessoal, tá tudo me chamando muita atenção aqui. Mas é completamente diferente da paisagem que eu já tinha conhecido, né, da Serra da Canastra. Tá sendo muito legal, muito divertido. Tô gostando muito do lugar. Aqui é incrível, né? O Cerrado, o céu do Cerrado é uma coisa que eu sou apaixonado. A Chapada é toda linda, né? Isso eu já sabia, só vim conferir. Toda a história, a comunidade, a história da região. Gostei bastante, principalmente a parte dos cânions e cachoeiras, que a gente visitou várias e uma é completamente diferente da outra. Fotografar aqui está sendo muito gostoso, assim, um aprendizado muito especial. A Chapada dos Veadeiros é linda, né? No geral, na verdade. Tô me surpreendendo com tudo. Essa flor aqui é um espetáculo pra gente, porque ela só existe aqui, não existe no sul, né? Então ela é a fotografia do Cerrado, a flor típica, né? Quase como logotipo do Cerrado é a Sempre Vir. Uma das fotografias que mais se busca na Chapada é a Sempre Viva, com uma iluminação bacana ou com contraluz, que já não é o que a gente vai encontrar nessa época. Então é um presente aqui encontrar uma Sempre Viva para levar uma imagem de lembrança. Aqui a gente está trabalhando um pouco de uso de filtros para buscar uma longa exposição, para buscar uma intervenção na paisagem que já é bonita, né? Que já é bela. Na verdade, o que eu quero propor para eles é que eles façam uma leitura única de um detalhe ou de uma textura de pedra. O que eu sempre procuro passar para eles, na verdade, é muito mais do que a técnica, é a reflexão. Não é como eu fotografo, mas é por que eu fotografo. A Chapada dos Veadeiros é um dos lugares mais bonitos do Brasil. E antes de passar a fórmula da fotografia, passar uma matemática para eles, né, a continha, o formatinho da foto, eu peço para que eles vivenciem o lugar primeiro. Que eles sintam o cheiro do vento, que eles sintam o vento, eu peço para que eles deitem na terra, para que eles sintam um lugar, para que daí sim eles façam uma fotografia mais sentida do que pensada, do que planejada. É mais de espírito, olhar e ver como algumas pessoas são tão sensíveis em fotografar a natureza. Eu acho que é essa a experiência. A técnica é algo que a gente vai desenvolvendo ao longo do tempo, estudando, mas a vivência, né, a imersão na natureza é algo que a gente aprende com algumas pessoas também. Até porque na natureza você não tem controle sobre ela. Às vezes é a luz, é a sombra, a gente tem que estar buscando ângulos, né? Eu acho que Chapada está aí para ser interpretada, não para ser simplesmente registrada, né, como uma fórmula, como uma regrinha. E isso é muito legal. Fotografar o Vale da Lua no entardecer é incrível, é um privilégio. Na verdade, o Vale da Lua é um lugar que
por si só já é belíssimo. E com o entardecer daquele, com a luz, com o céu avermelhado, como a gente pegou, eu acho que foi um presente. É, conexões e sincronicidade que só na Chapada eu consigo sentir. E eu acho que fomos brindados com esse entardecer, com essas luzes incríveis da Chapada. Conheçam a Chapada dos Veadeiros, aqui é o lugar mágico, é o lugar que eu escolhi para viver. Na mochila atende a qualquer um que possa se interessar por fotografia, por vida ao ar livre, natureza, e quem gosta de uma boa caminhada, de fazer novos amigos. Zacarias, não, velho! Essa é a principal proposta do Na Mochila, proporcionar vivência diferenciada na Chapada dos Veadeiros ou em qualquer outro lugar previamente combinado. Essa expedição especial ficou bem marcada porque foi com um fotógrafo que eu há muito tempo queria trabalhar com ele, que é o André Dibi, e é uma pessoa maravilhosa, tem uma didática muito legal de ensino, tem um carisma com os alunos, é muito gratificante ver o sorriso das pessoas, a satisfação em que produziram boas fotos, que gostaram das caminhadas. É um lugar maravilhoso. E a equipe que está cuidando de tudo também é espetacular. Muito cuidadosa, muito carinhosa, muito atenciosa para os detalhes. Todo mundo que trabalha aqui, que acompanha a gente nos passeios, nas trilhas, nas caminhadas, é um pessoal que gosta do que faz e realmente é apaixonado por esse lugar.